Alô, meus irmãos do Grupo Maranatá, vem Senhor Jesus. São 48 anos de história, são 48 anos em que a gente, cada um de nós, deu uma parcela de colaboração passando por esse grupo. E hoje que acontece a festa, que acontece a missa em ação de graças por esses 48 anos, eu só quero agradecer. No momento, não vou poder estar, porque eu tenho uma missão. Como ministro da palavra, estou acompanhando um padre cadeirante, o padre Ramos, e fazendo as homilias no lugar dele durante as celebrações. Estou numa outra caminhada que é em busca da indicação que recebi pelo pároco para ser um diácono permanente. Tudo começou lá atrás, tudo começou no Maranatá. Muito obrigado por tudo que vocês representam para mim, por tudo que este grupo representa na minha vida. Lamento muito não poder estar junto com vocês, mas hoje, mais do que nunca, me sinto maranatano, me sinto um membro deste grande grupo que fez, faz e fará ainda muita história na paróquia Bom Jesus da Cruz. E aqui, próximo à imagem de Nossa Senhora de Fátima, eu rogo a ela para que interceda junto a Jesus por cada um dos membros deste grupo. Saúde, paz, alegria. E vim, Senhor Jesus, viva Maranatá!